meu nome é Maria Luísa e eu estou aqui representando a TPF Engenharia para o Hackathon de 2023. Nesse ano, nossa proposta é um desafio real de uma empresa de engenharia consultiva. Temos um contrato com um cliente muito importante que demanda diversos serviços para a TPF, e esse serviço acontece de forma simultânea. É um contrato único com diversos subcontratos, que chamamos de ordens de serviço. As ordens de serviço acontecem ao mesmo tempo, mas cada uma delas tem um prazo diferente, um contato no cliente diferente e um escopo diferente. Além disso, a demanda não é previsível, porque depende dos projetos do cliente. Ou seja, podemos ter momentos com mais serviços e momentos de baixa demanda, o que afeta a alocação da equipe do contrato. Diante disso, a gestão do contrato é um desafio para a empresa, que contamos com a ajuda de vocês, alunos de engenharia do Mackenzie. Queremos um modelo de governança e gestão do contrato, com apresentação de ferramentas de planejamento, gestão do contrato e gestão das atividades, além do dimensionamento da equipe com os gatilhos para aumento e diminuição, de acordo com a demanda. Contamos com a participação de vocês. Até mais!